esposa dele. Quem que é Lili? A Lili é a esposa dele. Vai saber quem que é Lili. Eu sei da Lili. A casa da Lili é dele. A Lili é a esposa dele. Depois ele falou que a Lili que levará nós em casa. Oh, sabia que o pessoal da Jalinda tudo recebeu essa marca? É a Lili que levava nós em casa. Ah, é? Você tava lá na conversa? É, mano. Oi? É o pessoal da Jalinda recebeu essa marca. A Jalinda mesmo recebeu ainda não. Ela mesmo não. Eu acho que esse de 80 agora não sai mais, não sai. Esse de 83 ainda sai ainda, só? Ai, sai. Você acha que esse de 83 ainda sai ainda? Eu acho que já passou todo mundo, já, né? É, eu acho que já. Café com bolo, né? Delícia, né? Não bebi café não, bebi suco. Eu bebi café. Com suco eu vou beber café. Eu também bebi suco, um calorão desse. Bebi café e depois bebi suco. É porque senão a gente fica com suadeira, né? Mas ela tava tão fresquinha, eu achei a casa muito fresquinha. Ali no frio dessa gelada. Jesus é gelado na frente, tá? Não é, certo? É. Será que vai ter a festa esse ano? Festa de quê? Uma festa. Tem, mano. Jubileu? Não. Boa Jesus, hein, São José? Vai lá. Nossa, não vê nada.